Eu até nem me manifestar, mas essa questão do Canil, ela não é de hoje. Bem antes de eu ser político, eu ouvia falar da, enfim, dessa situação. E a maioria empurrou com a barriga, por quê? Porque é polêmico. Vocês viram o que aconteceu. Então imaginem, colegas, eu lá na época, governo Cassina, líder de governo, um levantamento técnico que não é de governo, da pasta competente, apresenta um lugar, um espaço que seria possível colocar o Canil, determinar o Canil, e aí veio Galópolis, na região de São Francisco. Já estava em fase muito adiantada, a comunidade se mobilizou, mostrou que lá não era a solução, era sim trocar o problema para um outro lugar. Naquele momento, a empresa que está lá do lado ofereceu para o município aquela área, por uma permuta, que depois um projeto menor. E eu acredito sim, vereador Scalco, que lá também não era o lugar, para quem conhece como eu conheço. Eu levei lá até o repórter do Pioneiro mostrar, levei lá vereadores mostrar que lá não era a solução. Solução é o que vai ter agora. Era empurrar o problema para um outro lugar. Imagina um dia o município, depois ter que trocar de novo, ficar com aquela área de recosta, e ia fazer permuta com quem? Com aquela área, aquele precipício lá. Após isso, vem o governo Adiló e os técnicos do meio ambiente, a pasta competente, apresenta para o governo vários locais. E aí veio o local lá de São Virgílio, aquilo que vocês sabem, visitei o lugar, foi lá o governo Adiló para ouvir a comunidade, ver o que, que a comunidade foi recebido lá, marginalizado, lá na comunidade eu estava junto, mas nada ainda era definitivo que ia ser lá, era ouvir a comunidade. É isso que aconteceu, ouvir. Agora eu passei lá ontem, está à venda a área lá. Talvez vai ser puro chácara lá perto, aí não vai sobrar mais nada de produção, talvez. Né? Como surgiu esse espaço, gente? Parece uma brincadeira. Meleti estava num carteado de amigos e um colega disse, como é que vai a prefeitura? E o Meleti disse, o problema polêmico neste momento é a questão do Canil. E o cidadão disse, eu tenho um local, eu alugo para o município. E foi este local que está lá agora. Quando o município foi ver, alugar não era possível, fazer um investimento público em cima de um aluguel, não é possível juridicamente alugar para depois fazer um investimento alto. Aí sim veio a permuta, com o consenso desta casa, daquela permuta do Camiles. Então é toda... Por quê? Naquela consulta pública, sabe aonde que ia ser o Canil? No lado de Cala de Galópolis, lá perto, próxima família, próximo a Ângelo Basso. A população indicou lá. E não ia ser a solução. Solução agora com a ajuda de todos, inclusive desta casa. Num projeto sim de resolver o problema. Permuta, agora dá de novo do empresário lá em cima, vai ser feito. Eu não vi o projeto, mas eu sei que ele é muito bom, ouvi. Então agora é a solução, sim, mas com muitas mãos. Se ouvir a população, ia ser lá, próximo à família Sartor, porque tem encrenca lá entre famílias, daí é que nem uma parada, eu olho meu lixo na frente da minha casa, não, mas no vizinho eu gostaria. A verdade é essa. A verdade teria que cada um cuidar do seu bichinho como cuida da minha casa. Então, a história do Canil foi essa. Nada estava certo ainda. Nada. Os técnicos e a Secretaria Pasta Competente apresentam locais, caso depois, no final, bate o martelo. E sempre foi passado para esta casa, para mim também, que primeiro ia se oferecer para aquele empresário do lado para possível permuta, porque ele teria interesse daquela área para ampliar a empresa, que eu nem conheço o cidadão. Então, isso é que aconteceu. Talvez se a comunidade de Galópolis não se mobilizar, talvez ia ser lá, mas não ia resolver o problema. Ia só empurrar o problema para um outro lugar. E um dia que o município quisesse desfazer daquela área, que ia dar lá no Balneário Mosquém, ninguém ia querer nem permutar. Então, acertadamente, com a ajuda de muitas mãos de técnicos que indicaram aquele lugar, com o apoio desta casa na possibilidade de permuta, que esse projeto, se não for nesse governo, mas vai dar um grande passo para resolver o problema,
com custo menor para o município e, acima de tudo, a solução deste problema para muitos anos. É isso, senhor presidente. Obrigado. Lembrar que o senhor esqueceu da